Principal, que nós tenhamos dentro de nós um aspecto principal.
principal, um ponto principal: o amor. Nós precisamos ter amor no nosso coração. Nós precisamos estarmos revestidos do amor para com o próximo, do amor para com o nosso irmão. Nós temos que ter amor dentro de nós. Com rancor, com ódio de alguém, com uma mágoa de um parente, de um amigo, nós não vamos ter nunca a fé. Aquela fé que é o poder que nos faz remover até as montanhas. A fé que nós vamos ter representada nas leituras de hoje através do oficial romano, deste centurião. O centurião, um homem poderoso, ele tinha sob o comando dele 100 soldados. O nome centurião é por causa da centúria, ou seja, ele tinha uma tropa com 100 soldados. E ele tinha o poder de mandar cada soldado daquele fazer o que ele entendesse que fosse justo, que fosse necessário. Ele tinha esse poder na mão. Mas no momento em que ele vê o empregado dele, um soldado dele, um criado dele, mal, à beira da morte, ele procura Jesus, de quem ouvir falar. E ali em Jesus, ele deposita a confiança e diz: Senhor, se disseres que meu servo estará curado, ele vai estar curado. Não precisa que o Senhor entre na minha casa. E aí está a demonstração maior da fé. Mas o que nós temos também nesse exemplo? O centurião romano, ele não era judeu. Ele não professava a mesma crença dos hebreus, dos judeus. Ele era considerado pagão. E aí Jesus acolhe, acolhe a pessoa que não é da mesma crença, que não é da mesma religião. Acolhe. E ele pede a cada um de nós que acolha também o nosso irmão, seja ele pagão, seja ele da nossa crença, seja ele de outra crença religiosa. Acolha todos com carinho e com amor. E aí Salomão, na primeira leitura, nos fala que o templo que ele construiu, esse templo não era só um templo para ser usado e frequentado pelos judeus da mesma crença religiosa dele, mas era um templo para ser visitado também por pessoas estrangeiras, por pessoas pagãs. E aí você tem a mesma simbologia. Jesus atende o pagão. Salomão fala que o seu templo construído deve receber também os estrangeiros, o pagão. E aí nós temos depois a segunda leitura. Na segunda leitura, o que nós temos aí? Veja bem, Jesus pede que acolhemos o pagão, que acolhemos as pessoas de outras religiões. Salomão dirige-se ao seu templo e pede ao Senhor: Senhor, que aqui nesse templo seja recebido também um estrangeiro que possa admirar a sua grandiosidade, as suas obras maravilhosas. E aí a segunda leitura nos diz que nós devemos acolher, meu irmão. Mas aí, na segunda leitura, há um ensinamento muito importante. Nós devemos também procurar conhecer a palavra. Devemos estudar, sabermos
quê? Porque nós não podemos deixar que qualquer um chegue com falsos evangelhos, como diz a segunda leitura, e coloque esses falsos ensinamentos. Lá na segunda leitura está bem claro. Há muitos que chegam com falsos evangelhos, com falsas versões daquilo que a palavra diz, que nós precisamos estudar, para que nós possamos, no momento que formos receber um irmão, mesmo de outras denominações, possamos chegar para ele e também falarmos a nossa verdade. Mas se nós não dispusermos da inteligência para debatermos igualmente com o nosso irmão, não tem problema. Nós precisamos salvar o nosso testemunho de fé, o nosso testemunho pessoal de como é a nossa vivência na igreja, daquilo que a gente ouve, daquilo que a gente escuta nas nossas celebrações e daquilo que a gente faz. O exemplo é importante, e só darmos o exemplo para o nosso irmão, nós estaremos construindo um diálogo muito bom, muito fraterno. Não precisamos mudar de crença, não precisamos que qualquer um venha com ideias mirabolantes sobre determinados temas. Nada disso. Precisamos apenas sabermos que o nosso comportamento, o nosso testemunho é o primordial testemunho de um bom cristão. É agirmos de uma forma fraterna, digna, honrada. É agirmos como pessoas de bem. É agirmos como se fosse amar o nosso irmão sem querer nada em troca. É darmos o amor ao nosso irmão sem exigirmos, sem esperarmos que o irmão se atribua com algum agrado, com algum carinho. É fazermos a coisa certa. É realizarmos a coisa certa. E a igreja nos permitiu hoje que nós tivéssemos este exemplo maravilhoso, este evangelho, o evangelho do centurião. A forma mais concreta de mostrarmos que, para que o milagre ocorra, não há necessidade de ninguém grite, não há necessidade de ninguém coloque as mãos sobre a cabeça do irmão, não há necessidade de alguém toque o irmão. O milagre pode ocorrer pelo poder da palavra. E foi o que Jesus fez. O poder da palavra de Jesus fez com que aquele cego fosse curado. É importante isso. A palavra tem força. E a palavra de Jesus pode mover os nossos caminhos, pode abrir os nossos caminhos. Se a tormenta, se alguma tristeza se abate sobre cada um de nós, basta confiarmos na palavra, basta procurarmos abrir a Bíblia, procurarmos ler os evangelhos, e aqui nós vamos encontrar a resposta da nossa angústia, do nosso sofrimento. Porque, queiram ou queiram, irmãos, a palavra tem poder. A palavra faz com que efetivamente possamos sermos curados, assim como o servo do centurião foi curado. Basta cada um de nós acreditarmos, mas acreditarmos piamente. E como eu disse, com o nosso coração cheio de amor, sem ódio, sem rancor, sem inveja, sem falar, olhar para o irmão e dizer assim: ah, e rapaz, aquele daí está ganhando muito dinheiro, está com um carrão. Não, é olharmos
Deus te dê muita saúde, muita força, muito trabalho para esse meu irmão que está lá prosperando, que eu também possa prosperar. Não com inveja, mas olharmos para o nosso irmão e realmente chegarmos e pensarmos com amor que esse irmão está conquistando a vitória e que nós também podemos conquistar. Faça que nós tenhamos amor no coração, que nós tenhamos fé de que a palavra de Jesus, ela não só nos libertará, mas nos mostrará o caminho certo para agirmos corretamente na nossa vida. Isso é que é importante. Você acredita? Você acredita no momento em que vai fazer a comunhão e que lá diz: Senhor, não precisa que entreis na minha casa, mas disse uma só palavra e sereis salvo. Senhor, não precisa entrar na minha morada, é só dizer uma palavra e eu serei salvo. Acredite nisso. Acredite também que o Senhor está aqui conosco, porque nós acabamos de falar. O Senhor está no meio de nós, e é nessa verdade, é acreditando na palavra de Jesus, é acreditando nos ensinamentos do Evangelho, que nós devemos cultuar a nossa vida. Com as fatigas, com as tristezas, com os aborrecimentos, mas que nós possamos superar isso tudo, construindo uma vida melhor a partir de agora, convertidos na palavra de Deus que está na vida. Amém? Amém.